Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje estou em Balneário Camboriú, quero te mostrar esse lindo apartamento mobiliado e decorado no 41º andar. Vamos comigo conhecer? Vamos lá? Aí as portas se abrindo para você. Esse pode ser o seu mais novo endereço aqui na praia mais linda do nosso Brasil. Não é Capão da Canoa, vamos dizer que é a mais charmosa, né? Mais requintada. Mas Balneário Camboriú, gente, é uma das praias mais bonitas do mundo, aliás. E hoje eu quero te mostrar esse lindo apartamento, mobiliado, decorado, 248 metros de área. Um apartamento lindíssimo, 3 suítes. Gente, a vista que ele tem aqui, 44º andar. Para quem tem labirintite não é muito bom, mas a gente chega perto ali, cara, a vista é espetacular. Vocês estão prontos? Vamos lá? Estão prontos? Vão comigo? Chega então, vamos lá, vamos conhecer esse lindo imóvel, que inclusive a decoradora é uma arquiteta gaúcha, o proprietário é gaúcho, estudam receber imóveis no Rio Grande do Sul, e esse imóvel decorado pode ser comprado parcelado, uma parte parcelada. Eu vou deixar embaixo nos comentários, gente, condição de pagamento, valor, metragem. Ele tem 2 boxes. O edifício nem precisa falar nada. Esse edifício chama-se o Infinity Coast. É o edifício mais alto pronto do Brasil. E você está no apartamento que tem a melhor condição de pagamento de Camboriú. Vamos conhecer? Olha só. Aqui no hall de entrada já tem uma parede verde, tá, gente? Essas plantinhas não precisam molhar, elas são não são verdadeiras, então sempre vai ficar bonita desse jeito. Aqui a gente tem a sala de estar, olha só, um apartamento bem compacto, bem bonitinho, lustre. Aqui, gente, a sala dele, tá? Lá a sala de jantar, atrás a cozinha, eu vou te mostrar. Nós temos um painelzão de vidro aqui, ó, com mármore também. Ali o split, todo rebaixado em gesso. Olha só, aqui a gente tem mais uma mesa. Mais uma mesa aqui, uma segunda sala de jantar que serve a churrasqueira ali, gente, que eu vou te mostrar. Meu caro, olha essa vista. Não é diferenciada? Olha só. Gente, as aberturas são todas de PVC e alumínio, gente. Isola bem o barulho. Está vendo o barulho do mar. Até eu vou tentar sair ali fora. Gente, se o corretor da praia não sobreviver, vocês ajudem minha família. Vamos ver se eu consigo gravar. Que vista, né, gente? Que vista top. Olha só, vamos voltar aqui para dentro do apartamento. Vamos parar com o perigo, né? 44º andar, não é brincadeira. Ô, gente, olha só. Então, aqui é a churrasqueira. Aqui a gente tem uma ilha, quartzo branco. Mais esse mármore aqui. Não sei qual é. Um mármore importado. Lindo demais. Aqui, meu caro, ó, olha só essa churrasqueira. Ela é uma churrasqueira elétrica. Aqui você abre, bota a carninha ali, vai cair a gordura aqui. Aqui mais perto do fogo, aqui mais em cima. Aí os botãozinhos, legal, né? Aqui também tem um móvel, gente, ó, pra você tá guardando, ó, guardando algo aí do seu interesse. Deixa eu fazer uma panorâmica aqui pra você ter uma ideia. Gente, olha essa vista. Esse aqui é Balneário Camboriú, meu caro. Você vai encontrar só celebridade aqui nessa região. Gente, lembrando que o apartamento pode ser seu, é um dos únicos apartamentos decorados que tem condição facilitar de pagamento e estuda receber um imóvel no Rio Grande do Sul. Meu caro, aqui eu te mostrei o living, te mostrei a bancada, ela tem uma torneira, ela é monocomando também com água quente, tá? Ah, gente, o edifício tem academia, salão de festa, piscina, sauna, tem até um home office também, caso você queira trabalhar. Portaria 24 horas, está a 50 metros do mar. Gente, é fantástico aqui a localização. Vamos continuar o nosso tour? Olha só. Aqui então, a nossa sala de jantar. Uma linda mesa, um lustre de espiral. Atrás, um espelho. Ele foi todo, como é que eu vou dizer? Todo riscado, né? É diferente esse espelho aqui. Olha só, gente. Que bonito, né? Aqui todo móvel de madeira também, ó, de MDF imitando madeira.
Olha que mesa mais linda, gente, ó. 3, 6, 8 lugares, mais a mesa lá atrás. Aqui, gente, ó, aqui nós temos uma cristaleira, foi feita uma cristaleira. Aqui mais móvel aqui também, porque tá guardando coisa aqui. Vamos abrir aqui. Ó. Ele é com clique, tá, gente, ó. Abriu o gaveteiro. Olha que lindo esses vasos aqui de morango, ó. Aqui também, gente, ó, é mármore. Olha só que interessante. Aqui é a cristaleira para você comemorar com champanhe a compra desse apartamento lindo, maravilhoso. Eu, como eu falo para todos os meus clientes, eu asso o churrasco para você. E trago a carne se você comprar esse apartamento. Você já se imaginou participando de um vídeo aqui do canal? Claro, você pode aparecer no vídeo aqui, pode divulgar a sua empresa comprando esse imóvel. Gente, esse apartamento tá muito lindo, tá lindo demais a decoração dele. Ah, vocês querem saber quem é a decoradora? Clica aqui embaixo no link que vai estar o Instagram dela. É gaúcha, tá? É a dona Etienne Teixeira. Gente, voltando para nossa cozinha, aqui então é onde você vai fazer as melhores comidas para sua família. Aqui nós temos duas bancadas, aqui mais um balcão passar prato. Aqui tem um negócio legal, gente, ó, só tem um nível aqui e aqui outro, ó. Legal, né? A comida tá pronta, bota aqui. Sujou, esconde pra cá. Bastante armário, gente, ó. Ali nosso micro-ondas, nosso forno tá ali embaixo, fogão cooktop, tudo quartzo branco, já com exaustor também. Ó, que bacana, gente, ó. O exaustor é todo digital, aqui você tá conseguindo ver os botãozinhos. Gente, o apartamento é lindo demais, e eu vim filmar ele aqui por duas razões. Primeiro, que é de um cliente nosso do Rio Grande do Sul, e segunda, que ele tem uma condição. Gente, eu já vi um imóvel decorado, uma condição de parcelamento facilitada. É só esse, meu caro, é só esse aqui. Aqui é a nossa área de serviço, temos bastantes armários, aqui o junker da água quente, aqui nós temos um banheiro de serviço também, né? Banheiro de serviço, olha só. Quanto de armário que nós temos aqui? Aqui nós já temos a máquina de lavar. Ó. Agora, gente, aquelas que abrem em cima estão sendo poucas fabricadas. Agora, as que abrem para frente é as mais fabricadas, já para dar certinho na decoração e nos apartamentos, tá bom? Vamos lá ver mais desse lindo apartamento? Gente, que vista linda que tem do mar aqui. 44º andar, o que, que você acha? Olha só, meu cara, esse lavabo. O lavabo todo prontinho, todo esculpido em cuba. Uma torneira, tá, de bica. Gente, olha o detalhe dessa torneira. Ela não tem como abrir ela. Como é que eu vou abrir assim, meu cara, ó? Simples assim. E a água cai aqui na cuba. A cuba e sobrecuba do mesmo mármore, né? Ela é esculpida, cai pro cantinho ali. Gente, é demais esse aqui. Olha só que legal que ficou esse painel. É um lustrezinho também. Esse é o lavabo do seu apartamento. Seu apartamento, tá bom? Olha só. Quero te mostrar a primeira suíte que a gente tem. Ah, detalhe, tá, gente? Aqui a gente tem a parte das máquinas, né? Onde tem Wi-Fi, tem negócio de TV a cabo. Aqui é a parte elétrica do apartamento. Tudo bem bonitinho. Acabamos de entrar na primeira suíte. Aqui está o banheiro dela. Dá uma olhada. Linda também. Quartzo branco, LED, espelho. Um chuveiro lá também a gás. Pronto já. Só você vir usar. Gente, aqui uma linda cama de casal. Prontinho, com televisão. Tudo rebaixado em gesso, com LED. Gente, olha a vista aqui que tu tem aqui do quarto. Olha só. Então eu vou abrir aqui, vamos ver se abre. Abriu. Gente, olha essa vista. Não é demais? Lindo demais. Viu o barulhinho do mar? Agora eu vou fechar aqui, ó. Parou o barulho. Olha só, aqui então tá a televisão prontinha para você usar. A cama de casal, guarda-roupa, duas portas ali, todo ele espelhado, mais nicho ali.
Mais a cabeceira aqui, gente, acolchoada, linda. Aqui um vasinho de flor, mais um lustre bem bonito aqui. Gente, o apartamento, tá? Como é que eu posso dizer? Como é que diz aí na sua cidade? Lá no Rio Grande a gente fala bem assim, tá muito tri. Tá bagual. Como é que fala aí? Tá demais, tá lindo demais esse apartamento. Gente, só pra te ter uma ideia, tá? Olha a vista de quem vai estar deitado aqui. Ó, tô deitado aqui, tô vendo essa vista. Já pensou acordar com essa vista, meu cara? Vai dizer, esse apartamento, cara, te dá um ânimo pra te trabalhar, não dá? Não dá vontade de vir morar aqui? Não dá vontade de se forçar mais no teu serviço, no teu empreendimento? Pra conquistar um imóvel assim? Claro que dá, meu cara. Olha só, acessando a segunda suíte. Segunda suíte, uma bela cama de casal também. O piso aqui da parte privativa é todo laminado, tá, gente? Dá pra caminhar de pé no chão. Ele não tem, até posso ver, botar na descrição. Ele não tem espera para piso aquecido, mas eu vou ver e coloco aí embaixo. Olha que vista, meu cara. Olha que vista da tua cama de casal. Não é demais? Olha esse lustre aqui. Bacana, né? Aqui, gente, ó. Nem vou abrir. Olha a vista dessa suíte. Gente, lembrando que o apartamento tem uma condição incrível de pagamento. Apartamento decorado em Camboriú, com prazo, com condição, facilidade de receber imóvel, não tem. Se você tem interesse, vai vender rápido. Chama aí que eu quero te mostrar pessoalmente. Vocês estão prontos, crianças? Não ouvi direito. Vamos entrar na suíte master, na sua suíte de quem paga a conta, no quarto que vai te inspirar ainda mais. Olha só, que lindo esse dormitório, gente. Olha que demais. Olha que nem uma máscara agora, né? Olha que demais. Uma linda cama de casal, cabeceira, nós temos abajures, nós temos aqui os armáriozinhos do lado. Olha só. Que legal esse estilo aqui, gente, esse espelho, ó. Isso aqui é um, nem é espelho, é um espelho com alumínio e melanina. Olha que top, laqueado de melanina. Aqui, gente, um lustre lindo. Televisão na frente aqui, olha só. Todo laqueado também esse móvel. Tem uma plantinha aqui para dar uma quebrada. Vou te mostrar a vista daqui desse lado. Olha só. Não é demais, gente, esse dormitório? Quatro portas de guarda-roupa. Eu já vou abrir para você ver o tamanho. Olha só que lindo esse dormitório, gente. É demais isso aqui. E o preço, Diego? O preço tá menos do que vale. É um ótimo preço. Olha só, vamos abrir aqui os guarda-roupa para você ver o tamanho. Ó, dá para guardar suas roupas, viu? Pode vir comprar o apartamento. Tá preocupado em guardar as coisas? Tá, e espaço, ó. É o que tu precisava, não é? Cabe suas roupas aqui. Aí, aqui tem mais um armário aqui atrás da porta, gente, ó. Nem tinha visto, olha só. Vamos abrir aqui, ó. Olha só que interessante. Gente, as suas roupas cabem. O apartamento, eu sei que você gostou. A vista, eu sei que você adorou. O que tá faltando? Liga, entre em contato pra você não perder essa barbada, hein? Tá com preço bom. Condição de pagamento facilitada e tá decorado. Gente, é teu apartamento, é só vir pegar. É teu. Quando é que você vai vir? Gente, olha só, vamos voltar aqui, ó. Aqui é o banheiro da suíte master. Olha a vista. Meu caro do céu. Olha essa banheira. Vou ligar a luz aqui. Olha essa banheira. Olha a vista de quem vai ter tomando banho nessa banheira. Cara, é lindo demais isso aqui. Toda de quartzo branco. Olha só, tem uma parede verde aqui. Olha só esse espelho. Gente do céu. O apartamento é muito top. É muito lindo. Eu tô acostumado com vista pro mar. Tô acostumado com apartamentos bonitos, decorados. Até mais decorado que esse aqui, já filmei, já gravei. Mas, cara,
44º andar, não é todo dia. Olha só, chuveiro estilo cascata, e liga umas luzinhas também. Olha só, até o registro aqui é dourado, meu caro. Você quer ver uma coisa que você não tem em qualquer lugar? Vou te mostrar o que que é, tá? Não sou eu, tá? Olha só, vou fazer um teste aqui, ó. Olha só. Sentado aqui no vaso, fazendo necessidades biológicas, e olha a vista que eu tenho, meu cara, sentado no vaso. Não é demais? Isso aqui ajuda até na necessidade, meu cara. O negócio flui melhor. Ai, ai, gente. Vocês são demais, cara. Vocês são demais. Vocês assistem o vídeo, vocês são nota mil. Vocês são uma benção, sabia? Gente, espero que vocês tenham gostado desse imóvel. Esse apartamentão aqui pode ser seu. Sério mesmo, tá com uma condição bem facilitada. Chama aí que eu quero te mostrar pessoalmente. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Vocês são demais. Quero que você tenha condição de comprar esse imóvel. Quero que Deus te abençoe por estar comprando imóvel comigo. Muito obrigado. Que Deus ilumine a sua semana, né? Deus te dê saúde, te dê paz e te dê prosperidade. Tá bom, meus caros? Muito obrigado. Fico por aqui. Gostaria de ficar mais tempo com vocês, mas tenho mais outros vídeos para mostrar para vocês. Fico por aqui, então. Deus abençoe sua semana, seu dia. E tchau, minha gente.